conversa com o meu povo. Há poucos dias se realizou, de 7 a 10 de setembro, na Arquidiocese de Olinda e Recife, o 4º Congresso Missionário Nacional. E nós hoje estamos fazendo aquilo que certamente todas as dioceses do Brasil fazem nesse período, divulgar a mensagem que foi enviada a todas as dioceses do nosso país a respeito deste congresso. Assim escreveram: vocês são minhas testemunhas até os confins da terra. Era o tema do congresso. Reunidos no 4º Congresso Missionário Nacional, de 7 a 10 de setembro de 2017, no Colégio Damas, em Recife, nós, os 700 missionários e missionárias vindos de todas as regiões do Brasil, fomos fortemente desafiados a testemunhar a alegria do Evangelho para uma igreja em saída. A Arquidiocese, com calorosa e fraterna acolhida, levou o nosso congresso para as ruas, antes mesmo de ele ser aberto, com a realização da Semana Missionária, nos seus 8 vicariatos, atitude pioneira que enriqueceu o nosso encontro. Seremos sempre agradecidos a esta Arquidiocese, que nos dispensou, nesses dias, no autêntico espírito de serviço amoroso e gratuito, generosidade e disponibilidade. Aprendemos com o Papa Francisco que a alegria é o bilhete de identidade do cristão. Essa alegria foi o espírito que marcou os 4 dias em que estivemos juntos. Ela nasce do Evangelho que liberta e salva. Expressa-se na sinodalidade e na comunhão que impulsionam a vida e a missão da Igreja. Anima o testemunho e o profetismo que, a partir da cruz de Cristo, apontam para o nosso compromisso de discípulos, missionários e missionárias. Contemplar a realidade com um olhar missionário. O exemplo dos mártires e profetas, como Dom Helder Câmara, ajudou-nos a olhar para o Brasil, mergulhado numa profunda crise que fere no coração e na alma a nós e a tantos irmãos e irmãs empobrecidos, excluídos e descartados. Como se estivesse anestesiada, a população brasileira assiste ao fortalecimento de políticas neoliberais que retiram direitos e agravam a situação dos trabalhadores e trabalhadoras, dos povos indígenas, quilombolas, ribeirinhos, pescadores e dos que vivem em outras periferias geográficas e existenciais. As reformas trabalhista, previdenciária, política e da educação, bem como a retomada das privatizações, mostram que o governo e o Congresso Nacional viraram as costas ao povo. A corrupção e a falta de ética, que atingem tanto a classe política quanto empresarial e outros setores da sociedade, têm levado o desencanto e a desesperança aos brasileiros e brasileiras. Causa-nos indignação a devastação da Amazônia, a degradação da natureza e a violência que ceifa a vida de lideranças, como o assassinato do casal Terezinha Rios Pedrosa e Aloísio da Silva Lara, ocorrido no Mato Grosso nessa semana, massacre de indígenas em agosto deste ano, no Vale do Javari, Amazonas, divulgado enquanto acontecia o Congresso. E o decreto do governo que extingue a Reserva Nacional do Cobre e Associados, Renca, é um duro golpe nos direitos dos povos indígenas e do bioma amazônico. Essa realidade, longe de nos desanimar, cobra-nos uma ação missionária vigorosa, transformadora, libertadora. Revigorados pelo espírito da Conferência de Medellín,
que há 50 anos deu à igreja latino-americana o rosto de uma igreja em saída, pobre, missionária e pascal, somos motivados a vencer a tentação da indiferença, do comodismo, do desencanto, do desânimo e do clericalismo presentes em muitas de nossas comunidades. Somos guiados pela fé e pela esperança cristãs, capazes de reacender no coração de todos a chama do amor pela vida, pela justiça e pela paz. Discernir os caminhos da missão que gera alegria. A palavra de Deus é luz, sabedoria e força que nos tornam discípulos missionários e missionárias ousados e criativos, mais capazes de colaborar com a transformação das estruturas caducas e a construção de uma nova sociedade que seja sinal do reino de Deus em nosso meio. Os documentos da Igreja são também fonte salutar que nos ajudam a compreender melhor a natureza missionária da Igreja. Neste particular, destacamos as palavras e gestos do Papa Francisco, base do conteúdo deste congresso. É surpreendente como ele se coloca à nossa frente a passos largos e rápidos. Ele é verdadeiramente um profeta missionário que nos anima na caminhada. A missão constitui-se como verdadeiro kairós, oportunidade, tempo propício de salvação na história. Somos provocados a sair de nós mesmos, deixar nossa terra, tirar as sandálias para pisar o solo sagrado do outro como hóspedes, aqui e além fronteiras. A proximidade e a reciprocidade levam ao encontro com o outro, que faz contemplar o horizonte aberto e escatológico do reino de Deus. Na missão, animam-nos o testemunho e o profetismo de tantas mulheres e homens que encontraram sua alegria no Evangelho e a partilharam com os prediletos de Deus na radicalidade da doação de sua vida. Os profetas e mártires são exemplo de coragem e de fidelidade a Cristo e ao Evangelho, até o extremo de entregar a própria vida. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida por seus amigos. Sustentados pela palavra de Deus e pela Eucaristia, os missionários e missionárias têm hoje e sempre a responsabilidade de não deixar morrer a profecia, lembrando que o sangue dos mártires é semente de novos cristãos. Na missão, aquele que chama e envia, bem como a mensagem enviada em seu destinatário, são maiores que o enviado, isto é, o missionário. Sem este, no entanto, não há quem seja enviado, e a mensagem do amor de Deus não chega a seus destinatários. O missionário, porém, só cumpre autenticamente a missão se caminhar junto com outros missionários, vencendo a tentação do monopólio da Boa Nova, reconhecendo a riqueza da unidade na diversidade e ultrapassando os estreitos limites da Igreja particular para lançar-se ao mundo. No cumprimento da missão, os evangelizadores se lembrem de que sua alegria não está nos prodígios que possam realizar, no sucesso que venham a alcançar, mas em saber que seus nomes estarão escritos na memória afetiva de Deus, por terem sido fiéis mensageiros do Evangelho. Comprometer-se com Jesus Cristo e o Reino para uma Igreja em saída. O 4º Congresso Missionário Nacional foi um encontro de irmãs e irmãos que partilharam sua fé, suas lutas, suas angústias, seus sonhos, suas esperanças. Durante todo o tempo sentimos agir em nós o Espírito Santo, protagonista da missão, reforçando nossa convicção de que ser missionário é uma graça e uma responsabilidade. Por isso, renovamos nosso compromisso com a infância e a adolescência missionária e com a juventude missionária, em união com as demais expressões juvenis, a fim de que crianças, adolescentes e jovens
sejam protagonistas da missão, onde quer que estejam. Reafirmamos a vocação dos cristãos, leigos e leigas, como sujeitos na missão. Confirmamos o testemunho das consagradas e consagrados, dos seminaristas, dos ministros ordenados, diáconos, padres e bispos, que cada vez mais assumem a missão como resposta ao chamado de Deus. Impulsionados pela Santíssima Trindade, viveremos esta nossa vocação na sinodalidade e na comunhão. Comprometidos com a Igreja em saída, que promove o encontro e anuncia a alegria do Evangelho a todos. Assumimos a tarefa de apostar cada vez mais nos espaços que nos ajudam a ser uma Igreja sinodal, fortalecendo os organismos e conselhos missionários em todas as instâncias. Para a vivência da missionalidade, é imprescindível a atitude de escuta. Contribui para isso a formação missionária contínua que alimenta a nossa espiritualidade. Cria a cultura da missão e contribui para que todos os batizados assumam sua vocação missionária. Assim, onde estivermos, iremos ecoar o refrão que ficou gravado em nossos corações: tudo com missão, nada sem missão. Deixemos arder em nosso peito o apelo do Papa Francisco: saiamos para oferecer a todos a vida de Jesus Cristo. Mais do que o temor de falhar, espero que nos mova o medo de nos encerrarmos nas estruturas que nos dão uma falsa proteção, nas normas que nos transformam em juízes implacáveis, nos hábitos que nos sentimos tranquilos, enquanto lá fora há uma multidão faminta e Jesus repete-nos sem cessar: dai-lhes vós mesmos de comer. Mãe Aparecida, comunicadora da alegria do Evangelho, caminha conosco. Recife, 10 de setembro de 2017, os participantes do 4º Congresso Missionário Nacional. É claro que a nossa Igreja tem também a vocação missionária. Queremos responder a esse chamado, queremos dar a nossa plena adesão a essas perspectivas missionárias que foram assumidas para o Brasil inteiro. Permaneça conosco, querido irmão, querida irmã, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, dentro de poucos dias nós teremos a abertura do Círio de Nazaré. No clima do Círio, teremos também no dia 11 de outubro, dia de São João 23, teremos a conclusão do Ano Mariano Nacional, que foi convocado pela CNBB por ocasião dos 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida no Rio Paraíba, no estado de São Paulo. Foram muitas as iniciativas no Brasil inteiro e também em nossa Igreja de Belém para realizar o Ano Mariano. Primeiro que nós já temos uma cultura mariana, uma cultura de devoção mariana, pontuada cada ano especialmente pelo Círio de Nazaré. No entanto, nós tivemos a abertura do Ano Mariano dentro do Círio do ano passado. No dia 11 de outubro deste ano, se encerra o Ano Mariano dentro da quinzena do Círio, na quadra nazarena. Então foi um ano repleto de atividades ligadas à devoção e ao aprofundamento da presença de Nossa Senhora na Igreja. E nós temos o Círio de Nazaré com o tema Maria Estrela da Evangelização. Assim, tudo entre nós ajuda a este amadurecimento da nossa devoção, do nosso conhecimento, percepção do lugar de Nossa Senhora na Igreja. O que fizemos? Todos acompanharam as atividades realizadas nas paróquias. Um número muito significativo de paróquias em nossa arquidiocese
e de regiões pastorais, realizou semanas missionárias, encontros, aprofundamento a respeito da figura de Nossa Senhora na Igreja. Foram encontros de formação. No mês de março, chegou a imagem de Nossa Senhora Aparecida destinada à nossa arquidiocese. Durante uma semana, cada dia a imagem de Nossa Senhora Aparecida foi recebida de forma festiva, solene, nas regiões pastorais. Percorremos as 7 regiões pastorais, encerramos este giro com a imagem na paróquia de Nossa Senhora Aparecida na Pedreira, onde esta imagem foi acolhida e a paróquia se tornou depositária da imagem. E de lá para cá, e continuará assim, todas as paróquias que desejarem podem levar e já estão levando a imagem de Nossa Senhora Aparecida, que é uma réplica que foi dada para a arquidiocese, para percorrer continuamente os vários lugares de nossa arquidiocese de Belém, nas suas tantas paróquias. No primeiro semestre, realizamos um primeiro simpósio mariológico promovido pela Faculdade Católica de Belém, com uma participação muito significativa. E nesses dias, anteontem, ontem e hoje, realizamos, com cerca de 500 participantes, o primeiro simpósio mariológico internacional de Belém, com professores e professoras vindos de várias partes do Brasil e também de outros países, que têm contribuído conosco. Realmente uma qualidade impressionante das palestras, das conferências que são realizadas nesse simpósio. E o texto dessas conferências depois sairá como um segundo volume da revista de nossa Faculdade Católica de Belém. Graças a Deus, essas coisas vão acontecendo e com frutos realmente muito significativos. Aqui todos podem perceber que a vida da Igreja se faz através do cotidiano em nossas paróquias, comunidades, pastorais, movimentos e serviços. E ali acontece uma série de atividades em cada paróquia. A paróquia tem 3 missões importantes. A paróquia deve anunciar o Evangelho, levar a todos nós à conversão. A paróquia deve celebrar o mistério do Cristo nos sacramentos, na vida de oração. E a paróquia deve ser uma fonte de caridade, presença social, a presença que constrói relações novas entre as pessoas. Isso aqui é a nossa vida de paróquia e é tão importante que tomemos consciência desta realidade. Então a paróquia, para viver dessa forma, deve trabalhar no aperfeiçoamento, no conhecimento da vida cristã de todos os seus paroquianos. Pensemos, por exemplo, durante esse período, as peregrinações do Círio que se realizam. São 15 encontros com a doutrina que esclarece a respeito de Nossa Senhora, estrela da evangelização. As famílias se reúnem, leem a palavra de Deus, tomam conhecimento do ensinamento dos documentos oficiais da Igreja. O que está acontecendo? Estamos conhecendo mais, aperfeiçoando a nossa vida de Igreja e certamente estaremos mais dispostos a dar testemunho de Jesus em nosso dia a dia. Você tem a vivência, você tem a formação. Essa formação acontece nas paróquias, nas comunidades, nas pastorais, nos movimentos. Para termos uma ideia, no último final de semana, no sábado passado, aconteceu a Assembleia Arquidiocesana da Pastoral do Dízimo. O coordenador da equipe, o Eliezer,
com todos os representantes das paróquias e regiões pastorais. Todo esse pessoal fez um trabalho magnífico, de grande importância, para estimular a pastoral do dízimo em nossa arquidiocese. Pedi que os padres presentes se reunissem para fazer a indicação do novo sacerdote assistente da pastoral do dízimo. E os padres indicaram, e ele aceitou, o padre José Maria Ribeiro, que aliás foi o primeiro assistente da pastoral do dízimo. Desde o falecimento do cônego de Djalma, nós estamos identificando o sacerdote para acompanhar esta pastoral do dízimo. E o padre José Maria Ribeiro, pároco da paróquia Santa Maria Mãe de Deus, em Ananindeua, aceitou este encargo. E ele foi o primeiro assistente da pastoral do dízimo, da equipe arquidiocesana da pastoral do dízimo, quando ela foi organizada em nossa arquidiocese. Quando eu cheguei ao Centro de Cultura no sábado passado, havia muita gente neste encontro da pastoral do dízimo. Ao mesmo tempo havia a escola diaconal. Ao mesmo tempo acontecia um encontro vocacional no seminário propedêutico. Era um verdadeiro formigueiro de gente. Que coisa linda! Quando nesses dias eu participo junto com os outros bispos desse nosso simpósio mariológico internacional, a quantidade de pessoas, sacerdotes, diáconos, religiosas, religiosos, seminaristas, todos os alunos da nossa Faculdade Católica de Belém e tantas pessoas interessadas que estão participando deste simpósio. Que coisa digna, bonita, significativa. E assim nós poderíamos multiplicar informações a respeito de tanta coisa que acontece. Aliás, aproveito para recordar que no próximo domingo, a partir das 8 horas da manhã e até às 13 horas com o encerramento que ocorrerá com a missa, nós teremos um encontro que todos os anos eu faço com crismandos e crismados. Vai ser lá na Escola de Educação Física, na Avenida João Paulo II. A coordenação da catequese trabalha com muita seriedade para realizar este encontro, a fim de que ele produza muitos frutos. Eu espero todos os jovens e adolescentes que foram ou serão crismados neste ano para este encontro que viveremos no próximo domingo. Essas coisas que eu digo não pertencem ao bispo, não pertencem aos padres, pertencem ao povo de Deus. Se lhes conto essas coisas, é para que todos nós nos sintamos igualmente responsáveis e participemos e demos graças a Deus por tudo aquilo que é a nossa vida de igreja. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.